E aí? Qual foi? Qual é ela, velho? Aí, Lucas, se liga. Tá suave. Você é louco, velho. Caralho. Bom dia, cara. Bom dia. Acordamos nessa porra. Que horas são? Sei lá. Vê meu celular aí atrás. 9? Nossa, 9? Nossa, parece que nós estamos dormindo até meio-dia, mano. Mano, eu achei que era uma Tá hora ligado, da quando tarde. você, tá ligado quando você acorda mortão? Mortão. Você dorme o dia inteiro, você É, acorda, mano. mano, cansado aí. É, eu tô assim, tio. Não, eu também. achei que a gente tava dormindo assim, pra caralho. Eu também, tio. Eu vi o sol. Eu falei, nossa, Nossa, eu falei, puta. solzão quentão, tá ligado? A senhora Daniela vai jogar nós na piscina. Olha que meia safada do Lucas, tio. Tio, bandidaço. Puta, essa meia é do meu tio avô, o Wesley. É mesmo, mano, de basquete, tá ligado? É isso aí, rapaziada. Tomando um café da manhã suave, já comemos. Ô, conta aí, John. Qual foi da madrugada? Qual das partes que eu... Não. Aqui eu acordei. Mano, ele virou... Eu dormi do lado do Caio, né? Aí eu senti um movimento, ele fez assim, ó. Cara, tá caindo alguma coisa aqui, mano. Caiu alguma coisa. Aí eu, Caio, o que aconteceu? Aí eu assim, ó. Caio, o que foi? Aí ele, não, tio, caiu alguma coisa aqui. Aí eu, não, mano, tem nada aqui não. Aí, Eu não falei nada, eu deitei só. não, Primeira o pavor da Caio, viagem foi na estrada. É. Das bolas, das vacas. Das vacas. ficou bravo. Olha aquela porra de vaca cinza. A vaca preta cobrou nós. Se ela pudesse falar, vai, seus moleques do caralho, vocês vão ficar aqui na quebrada tirando. Pesado. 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 O Lucas ficou falando, não, John, você que tá no meio agora. Porque eu falei, quem ficou no meio da última vez? Aí o Lucas falou, eu. Aí eu falei, entendi, porque você tomou baga, né? Aí o John falou, aí ficou um silêncio. Aí o John, se eu tomar baga eu vou apagar o Caio. Não pode perceber o que você fez? Você deixou o carro com a bateria quase esgotada. Por quê? Porque você virou a chave até o máximo dela, sem ligar. Ficou assim 10 minutos. Então, o pai deixou Ô, meia hora John, ontem. é possível ir um tantinho pra trás? Aí, Aqui tá tranquilaço. Aí tá bom? aí tá ótimo. Então já é. Também não comprar botijão, porque o gás tá indo pro saco e nós precisamos tomar banho quente. É, fecha o cu. Entendeu? Ô, louco! Teu bumbum na vara, teu bumbum na vara. Arremessa, teu bumbum na vara, teu bumbum na vara. Arremessa, teu bumbum na vara, teu bumbum na vara. Arremessa, teu bumbum na vara, teu bumbum na vara. Então Olha os seus amigos aí, cara. Tomando pingão logo 10 horas da manhã. Aonde? Ah, porra! Já tá 5 da manhã. Isso aqui é diet aí.
Isso aqui é diet. Ali, ó. Um diet. Nossa. Não, mas tá realmente escrito diet. Cala a boca, tio. Cala a boca. Não, porra. Começou, vai! Tchau, mano. Deixa o John aqui, velho. Deixa o John aqui. And even sometimes he would go away too. Then one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying high. He came to me with the sweetest smile, told me he wanted to talk. Felipe, liga o pescoço que eu vou dar nesse momento. Se liga. Eu duvido. Promise that you'll never be alone ever since that day. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Ever since that day. In these fast times, chasing lifelines for a lifetime. I've had my heart in the right place at the wrong time with the right girl in another world. Maybe we would be together still. If you hate us and resent that, I don't give a shit, I'll let it spill. I don't give a damn, I'll keep it real. Cause by now I hope you know the drill. I would never lie, young forever, I ain't never gonna die. Told me grow up and I went and showed them why I could make it. I showed them the power in youth, power in truth. The younger you stay, the closer you are to your roots. That's the reason I do. I can teach you how to hit the skies, rise above them Eu without pensei getting que eu ia falar isso, mas tem trânsito pra entrar no clube. Eu vou mandar aí, pô. Chama no forte abraço, chama no forte abraço, chama no forte abraço. Mas novinha que atacante é só um cheiro. Chama no forte abraço, chama no forte abraço, chama no forte abraço. Joga sujo e incomoda. Faz de tudo pra Tem trânsito aqui pra entrar no bagulho e nós tá como? Estamos completamente de volta. Os homens da casa. Encaixa aí. Os machos da casa. Calma aí. Os machos da casa botando Porque a gente não conseguiu, na verdade. o famoso buticholes ali. E eu que sou a rainha. Tô só carregando minhas bebidinhas. Vamos dar uma dormida? Vamos... Quer colocar os negócios na geladeira? Nós vai dar um tibum agora. Salve, já tomamos nosso banhinho. Nosso convitinho já tá em mãos já. Vamos, John! Estamos aqui no evento, já começou. Tá bem da hora. Estamos à volta, já vai ter o nosso turno. Que nós aqui é trabalho também. O John vai usar bala. Olha lá. Tô falando? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Olha o John na bala, pós-bala. Vai esconder a pupila dilatada da mãe.
minha mãe já desceu? Não, a gente não viu ela aqui não. Eles ainda estão dando aí, ela só descobriu nós mortos. Salsipantes. Só se pã. Aguardo apenas a mortadela, irmão. Sim, melhor. Tá melhor. Um salve pra Marba aí. Dá um salve pra Marba. Patrocina nós, Marva. Chama nós. Estamos aqui na contenção do bagulho. Porque nós é o trampo. João! João! Olha que bicho. Eu vou dizer, isso é qualquer lugar. Me chame pensando, você sabe É, rapaziada, tô com o Pedrinho aqui, cachorro. Ele tá curtindo um modão com nós. Vem com água de coco. Hoje eu vou ficar louco. Chama elas pra chapar o globo. Yeah. Whisky com água de coco. Ai, cara. Hoje eu vou ficar... Fui burro, mano. Fui burro não, fui burro sim. Tipo, em vez de eu parar de gravar e desligar a câmera, eu parei de gravar e deixei ela ligada no meu bolso. Tipo, travado, tipo, não gravava, mas ela tava ligada, tá ligado? Nossa. Aí ficou sem bateria. E aí eu fui subir agora pra pegar a chave. Não tem chave. Ia deixar lá dentro. Ó o Pedrinho causando na bagaça. Pedrinho, você cair no lago, ninguém vai te salvar, irmãozão. O tamanho do sapão que vai comer esse seu cabelo, que parece um miojinho. Consegui entrar no chalé. Tem umas agregadas ali. É isso, vai ficar carregando logo menos eu te busco. Salve, acabamos os trabalhos. E aí, Luquinhas, Liberdade cantou. Você vai trancar o Lucas mesmo? Eu não ia trancar. Liberdade cantou, Luquinhas? Você tá cagando, chapa? De bom. Opa, ih, delícia. Liberdade cantou, nós vai ficar à vontade, né, John? Óbvio. O John vai entrar na bala hoje. Não? Qual foi? Começamos o truco aqui já. Ganhando. Isso aí é roubo.
Nossa querida Case vai recitar músicas de Jorge Ben Sabe que pra não vai ter gente. rolê em São Paulo. Que ela é maravilhosa, tocando violão dela. A Malu vai abandonar nós. Mó cuzona. Mano, não. Cuzona, né? Peraí. Uma palavra pra definir a Malu? Cuzona. Cuzona. 1, 2, 3, 4, 6. Pensa. Where I go. Eu avisei que ela era monstro no violão. Não, você é mal demais, irmão. Você é mal demais. Caralho, tio. Vem aqui, Felipe. Eu acho que eu tô começando a ter sentimentos por você. Pau no seu Nossa, cu. Felipe. Chega. Sai daqui, tio. Nossa, Felipe. Nossa. Tranca aí, irmãozinho. Tranca aí, tio. Tem que trancar. Tem que trancar, tio. Não, vai. Não, tem que trancar, louco. Nossa, né? Nossa. Vem cá, bebê. Gente, ó. Já estamos aqui novamente. Opa! Daqui a pouco mais tá bom? E me pediu pra entender e encarar numa boa. Como se o meu coração vazio puder. Eu sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Suavidade, comendo mortadelão. Fogueirinha. Olha a foto da família. Coisa linda, pô. Luqueiras na. Fala aí. Luqueiras na contenção. Aconteceu da Aqui então é isso. É isso, vamos ficar tranquilão aqui um pouco enquanto a gente não morrer. É isso aí, rapaziada. O John tá na bala hoje. O Vitão da Massa tá aqui com nós. Salve, parceiro. O Luquinhas tá na noia, viu? Tutorial como cortar o Nós pulou essa fogueira, hein, Luco? Foi da hora. Você assistiu pulado. A gente pulou. A gente pulou, caralho. O Felipe pulou também, não, né? Pulou. Ah, não, pode pôr. Não. Não, era um pouco maior. Tá ligado? Podia ser. Não estoura, não é o seu arrombado. Ele é mó agressivo. Você é um bosta. O Felipe é meio grosso, né? Foi uma hora pra pegar no John. O cara vai pegar no John. Nossa, John! Chegou aqui, mano. Pega dela. Então, e cada barraca Pensou dele pra cá. Ô Pedrinho, mas deixa eu falar pra você um bagulho. Que bosta. Quando você era lá da... Você lá com a rapaziada da GR6, pá. Como é que é os caras lá, tio? Mas o Pedrinho não é da GR6 ainda? Não, eu falei, como é que é lá? Fala aí, tio, conta pra nós. Caralho, dá pra acelerar? Vai, neguinho do cacheta, como é que é os caras? O Davi. Ai, filha da puta, meu filho! Nossa, mano, Tui! Pô, ficou até mais forte. Caralho, olha o Twin. Na hora o bagulho ficou mais forte. Quem foi? O quê? Óbvio que não. Ô, o que você jogou em mim, Felipe? Gol demais. Vai dar tudo, filho! Não duvido, mano! Continua. Comandante, capitão de um brother camarada. Minha amigão, desce mais uma rodada. Comandante, capitão de um brother camarada. Minha amigão, desce mais uma rodada. Desce mais, desce mais. Não sei dizer o que estou, mas nada está igual. Não tá sentindo. Que tem na sova do Enes? Será que tem Pedrinho? Será que tem a abobrinha? Você viu, né? Você viu, né?
encuentra mucho gusto. La música. El ritmo. Ritmo de lo cabrón. La envolvidad. Toda vez que eu escuto essa música eu penso no Jack Sparrow. Ah, por que será, né? Que é do Piratas do Caribe. Nossa, mas por que Nossa, é verdade, é verdade. Ela veio crente e se arrependendo. Ela veio crente e se arrependendo. Quer se batizar? Eu já tô benzendo. Mexeu com Jesus Cristo, vai voltar pro inferno ardendo. Vaticano é baile de capela. Aparecida é baile de capela. E Jerusalém é baile de capela. Os fiel fazendo fila pra comer rocha, acender vela. Rapaziada, ó, os 4 mais otários de todos. Ó, fique olhando pra igrejinha, vocês vão ver o medo que bate dentro. Não é na igrejinha, você acha que eu vou olhar pra essa porra? Não, eu juro, olha. Vai tomar no seu cu. Quando... Peraí. Tá com medo. Tá ali do outro lado. Deve estar por aqui, ó, porque ele parou de fazer. Não, é tio. Dropa um sapo aí na sua frente, quero que... Mas só o Pokémon evoluído, só. Não, chutão. Gigante com chifre. Vai ser só o Venossauro atrás do Digimon aqui. Mas essa cadeira aqui vou estar sentado dentro. Caraca, ele tá gelado, louco. Também, né? Aqui, ó. Não, é que você tá no barranco. Não, sério, assim, tá não, é o pé lá. Você tá no barranco. Eu me lembro da trilha que eu fiz com o Guto. E ele tinha O foda vai ser depois. Deu, era choque térmico, louco. Foi no trilhão aqui, né? Ô, mano, foi da hora aquele aniversário. Eu devia estar aí naquela um trilhão noturno que teve aqui. O Arthur, como chama o... E o velho, aquele velho maconheiro? Não, o outro. É o tio lá, o tio, mano, o Tobias, o nome dele. Uma sujeirinha de barra. Mas você já reparou nele? O segredo do homem viril é saber fazer uma fogueira. Ah, é isso aí. Tentando pra caralho. Quem que é vocês? Tava demorando. Tava demorando, pô. Não, lembro. Acho que do Japão eu lembro. Você já veio aqui já uma vez? Já, do Japão eu lembro. Nós temos também. A minha primeira vez. No último Jeep Pipoca. É, foi. Eu caio. Tem mó bad porque não sobrou vinho quente pra deixar na fogueira aqui. Nossa, é verdade. Puta, lembra, cuzão? Sempre sobra, mano. Não sobrou. Aí e o John, que é o novo. É o pai de família, Mas do velho. outro lado tem o... O mais legal do dia ninguém aproveita. Que é isso aqui? Que é a noite. Você ouviu alguma coisa? Não. Olha influência. Lucas, nós tá aqui tranquilo na fogueira, aí nós saímos e começou a bater o vento forte. O que acontece? Caralho. Rapaziada, fez uma cabaninha ali da madeira. Não sei se tem um lugar lá Agora vai ficar bom, hein, Doguinha? que é do primeiro, do segundo Só que rio. depois do frio. Cara, você olha assim, ó. um plano. Vai voltar penso pro lado. Vai ter uma hora que ele vai estar aqui assim. A gente vai chegar, Lucas. Zerado. Aí, meu. Beleza. Passamos. Cara, ó. Eu tive que estar zerado. É que Mesmo com o nosso vídeo, vira tá dando assim já. Tô daqui. Que bom que não. Oi? Que bom? Mas é muito otário, tio. Deixa travar. Cara, agora tá da hora, sem vontade. Tá margem, vai, né? Tá da hora, tá da hora. Tá quente. Rapaziada, bom descanso aí, mano. Estão de barraca? Do lado lá? Não, tá lá na frente do chalé. Senhores, bom descanso. Bom descanso aí, tamo junto. Nada de troca-troca à noite, hein? Não, troca-troca já foi, já. Mano, chegamos no chalé, vamos arrumar os bagulho e dormir, louco.
Mano, tá muito foda. Vamos fazer um mix, trocar de roupa. Puta, nós temos que tirar essa porra inteira. Vou pegar. Dorme lá dentro. Pra quê, tio? Porque vai fazer um... Tudo aqui já, imbecil. Não, é mais... Ô, na moral, me escuta. Os caras estão dormindo, é mais fácil vocês subirem na escada do que... Não é mais Porque fácil. vai ter que guardar a cadeira, vai ter Mano, que vai falar ser luz ruim de pra qualquer fora. jeito, gente. Olha, já deu merda, falou. Aê, na moral, vamos que vamos.